Até agora foi o puzzle mais demorado. O que eu mais demorei pra fazer. Pois é, e nem era difícil, né? Era só porque eu fiquei muito perdido fazendo outras coisas, sabe? Os indivíduos escaparam e invadiram o hotel. Eu sei que não deveríamos deixar nosso posto sob qualquer circunstância, mas eu decidi me juntar aos outros e fugir para os andares inferiores. Eu tranquei o meu quarto e levei a chave comigo. Eu fui designado para o quarto 709. Fomos atacados enquanto descíamos e me separei do grupo. As escadas do bloco B estão cheias de entulhos, então eu fui forçado a atravessar para o lado A, pelo quinto andar. Existe um outro cartão aí na sala que você pode usar para chegar aqui. Ah, droga. Claro que essa chave tinha que estar do outro lado do hotel. Eu agora tenho que achar um jeito de chegar até lá. É onde eu tava pensando que tava, é aquela do cartão vermelho, não é? Eu tô pensando no Lorota. Eu só vi aqui antes de abrir esse baú. Caraca, que sinistro. Cheio de sangue, uns bode. Caraca, olha só. Colazão estiloso do bicho. Opa! Que belo. Um slotzinho a mais pra gente. Cara, muito legal esse sistema da câmera, hein? Explicação deve ter? Não faço ideia, mano. Questão de história? Não faço ideia também, mas que é legal é. Agora vamos tirar a câmerazinha da cara e vamos fazer isso aqui. Ah, é 4. É 4, mano. É 4. Essa merda é 4. Não aguento mais isso, mano. Pelo amor de Deus, me deixa ser feliz. Deixa eu olhar de novo o papel aqui. Ah, não é papel, né? Tá escrito ali no PC. Oh, pior ainda agora, porque sempre que eu quiser saber da história do rolê... Opa! Ainda bem que eu voltei, né? Oh, munição de shot. Na minha cara, quase deixei passar. Bom, aqui sem a câmera não tem bosta nenhuma. Os indivíduos escaparam e invadiram o hotel. Decidi me juntar aos outros e fugir para os andares inferiores. Eu tranquei o meu quarto e levei a chave comigo. Fui designado para o quarto 709. O quarto 709 é o que a gente está tentando chegar. Os atacados, enquanto descíamos, eu me separei do grupo. Aí, ó, as escadas do bloco B estão cheias de entulhos, então fui forçado a atravessar para o lado A pelo quinto andar. Existe um outro cartão aí na sala que você pode usar para chegar aqui. Que cartão é esse, brother? Ah, tá lá! Ó, deu um trovãozão sinistro aqui. É o diretor de segurança do bloco central. Todas as senhas do bloco central estão disponíveis nesse documento. Lembrando que para cada senha é preciso ter um cartão de acesso. Mantenha os cartões em sua posse e em segurança, já que a maioria desses lugares são de acesso restrito. Somente pessoas autorizadas podem transitar por esses lugares, sem exceção. Segundo andar, terceiro andar, quinto andar, quinto andar. Esse aqui que a gente precisa. 645820. Uou, era esse aí que a gente tava precisando. Cartão azul, finalmente. Yes, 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 yes. E vamos aproveitar pra ver isso aqui. Tá, calma. Vamos aproveitar pra ver aqui. Já vou deixar isso aqui já destacado. Que no sexto andar, 775492. É lá que eu vou primeiro. É, alguém vai me atacar? Não, não. Muito bom. Obrigado. Vamos para o sexto andar primeiramente. É o local que eu quero olhar. Agora a gente tem um outro código pra aquele cartãozinho vermelho, lembra? Era o que eu tava fuçando, indo lá, mocota. Nossa, mano, tá tendo umas chuvas aqui, tão sinistra. Eu tô sem o cartão vermelho, né? Ai, meu Deus do céu, que ódio que me dá. Vamos lá no quinto andar primeiro, né? Aproveitar já pra ver se vai ter algum susto. Se tiver, eu já me cago aqui, porque eu tô com vontade de mijar. Eu não tô com vontade de cagar, pelo menos. Menos mal. Tenho vontade de fazer o número 2, apenas o número 1. Aqui é o lado B? Bloco B. Ai! Tô seguro aqui. Por que que o jogo deu munição de shotgun pra gente, hein? Por que será, mano? Por que eu sinto que pode dar caquinha? Como é que faz mesmo pra mudar o botão aqui? Mover. Não era bem mover que eu queria, era tipo aquele botão de...
Ah, aqui, ó. Pronto. Deixando 3. Beleza, agora vamos lá pro sexto andar rapidão. Depois eu vim aqui. Aguenta aí. Deixa eu só andar com ela aqui. Eu sinto mais seguro assim. Recarregar as preferências. Sexto andar, cartão vermelho, senhazinha, talvez coisa secundária, não sei. Não, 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 não. Eu odeio apertar um, mano. Eu aperto um pra abrir um bagulho e abro essa câmera e me dá medo, porque... Ela é meio assustadora, véi. Já matei os bichos que tinha aqui, pelo amor de Deus. Não vem mexer o saco. Vou lembrar aqui o código. 775-492. 775-492. 775-492. Caraca, velho, tá uma chuva aqui. Tá dando um medinho essa chuva aqui. Porque tá juntando com o som do jogo. E eu tô sozinho em casa agora, eu acho. E agora eu já tô sozinho em casa. Ai, ai, ai. Daqui a pouquinho eu paro de jogar, mano. Não, mas eu paro de jogar, mas só pra dar um mijão, rapidão. Aí a gente volta. Preciso de uma chave? Tem uma chave bem ali. Que onde é que eu tô? Pera, ali eu tenho acesso. Eu não peguei aquela chave ali ainda. Será que eu vou precisar, tipo, de um... alguma coisa pra puxar essa chave? Porque ela tá bem na minha frente. Ah, é mais um daqueles baús que tem um cadeadão bizarro, mano. A gente nem vai conseguir abrir. Ó. Que grandíssima bosta, hein? A gente não passa ali, não, né? Ali é um outro andar. Ah, que cagada, mano. A gente veio aqui bem de trouxa. A gente pegou só um negocinho de upgrade. É, realmente, ó. É pro lado de lá, né? Esse rolê tá pra lá. Bom, então... vamos pro bloco A lá. Dá pra descer por aqui, ó, pra ir pro bloco A. Ih, voltei. Tenta ligar a lanterna. Ih, tá muito escuro há muito tempo já. Caramba, ficou muito tempo escuro. Deu vontade de fazer xixi. Tô bem apertado. Preciso ir no banheiro, usar o pinico. Bom dia, que é dia. Uou. Muito veloz mesmo. Não era aqui não? Ai, gente, não era aqui não. Onde é que é então? Não era pra cá também, era? Aqui eu tô no quinto andar? Eu tô aqui na ala... ah, do quinto andar, não tô? Quinto andar, coluna B? Não, mas quando eu decidi elevador, eu tava na coluna errada. Ali o elevador, ó. Lá é a coluna B. Ah, velho, não sei. Pera aí. Mais perdido que tudo que é possível na Terra. Eu acho que é aqui, na real, ó. Yes. Lembrei. Viu aí? Eu fiquei perdido, mano. Mas me encontrei. 645-825-820. 645-820. Yeah, baby! 71 bala. Quem vem? 71. Ah, a gente saiu exatamente onde tem a chavinha lá pro cartão vermelho. Ah, como eu amo baús que não precisa de chave ou senhas ou coisas incríveis assim. Caraca, um montão de pecinha de negócio. Desliga esse trem aí que tá muito forte. Não pode ligar de novo. Ai, ai, ai. Cara, as munição... as muniçõezinhas ficam muito...
muito sutis no mapa. E a senha vai estar aqui. 19 direita. 19 direita. Sim, sim. 19 direita. Temos 19 direita. Calma aí, gente. Eu vou achar o outro. 17. 17 explosão, né? O que é isso aqui? Ah, é uma setinha pra esquerda, né? É, olha lá, ó. Setinha pra lá. 19, 17 esquerda. Vocês estão vendo aí? Não, pera aí. Tô quase lá, tô sentindo. Ai, que medo. Aqui, ó. 24 direita. 19, 17, 24. Sai desse trem. É 19 direita, né? Dezenove. 17. Não, não faz sentido. É 19. 17. Ih, já passei. Cara, tá errado, pera aí. 19 direita, isso mesmo. 19. 17. Meu Deus, mas eu tenho que ir pra sempre, né? 24. Meu Deus, não, tem alguma coisa muito errada. Não! Droga. Pera aí. 19. Será que é isso mesmo? Tão longe assim? 17. 24. Uou, abriu. Nem acredito. Upgrade. Temos munições. Bolsinha a mais. Perfeito. E munições. Caraca, mano. Eu me sinto, tipo, muito vitorioso agora, velho. Nada pode me derrubar, mano. Nada. Tem uma aranha gigante se vier daqui, ó. Cadê a chavinha? Tinha uma chavinha bem aqui, não tinha? Não é aqui, né? Bloco, sei lá das quantas. Sanguezinho no chão. E... que merda é essa? Daquela checadinha bem minuciosa. Tem muita informação nessa área aqui. Temos como subir. Temos como descer. Então tá. Eu desço correndo mesmo porque eu sou muito louco. Tá por aqui, minha senhora? Meu Deus do céu. Cagaço, mano. Aê, né? Ih, barata, barata. Não sei da onde, parece que tá vindo aqui de cima. Nossa, que bizarro aquilo ali. Eu ouço, mas não a vejo. Mano, tá andando. É eu andando? É eu, é porque ele fica sapateando enquanto a gente vira a câmera. Tá rolando altas festas ali, ó. Aquele negocinho ali
pisca. Para de ficar pisoteando. Parece que tá se divertindo. Nossa, mano, eu tô muito tenso, de verdade. Por que tanta coisa nova? Esse bicho, ele é muito medonho. Quando ele vem pra cima de ti, dá medo de verdade, mano. Não é de Deus, não. Mas é o seguinte, tá? Eu não tô fugindo daquela área, tá? Eu só vou fazer uma retirada estratégica aqui pra ver o que tem aqui em cima, rapidão. Ó, aqui parece mais bonito. Não, parece não, tá cheio de piolho. Cheio de piolho. Munição. Então, gente, como é que vocês estão se sentindo aí? Ah, aqui, ó, aqui é onde eu falei, ó. Chave. Cara, que merda, né? Pra que eu vim aqui abrir essa porta, mano? Só pra dar um checkpointzinho? Não gostei, não. Não gostei mesmo. Talvez eu... talvez eu goste em algum momento, mas agora não foi esse momento. Cheio de destroço, entulho que o cara tinha falado, né? Tô vendo se eu não enxergo alguma... uma barata. Bom que a gente tá pegando vários... opa! Eu tô gostando porque a gente tá sendo realmente recompensado por explorar, tá ligado? E... tem jogo que não faz nem muito bem. Exemplos? The Last of Us. The Last of Us você não costuma ser muito recompensado por explorar, não. Pelo menos no modo difícil. É, faz sentido, né? Modo difícil também? O que eu tô falando? Pera aí. Aqui eu tô voltando. Pera aí que eu me perdi um pouco agora. Aqui foi de onde a gente veio. Daí pra cima vai pra aquele lugar lá do portãozinho vermelho. E aqui pra baixo a gente tá indo pro quarto andar. E aqui é o objetivo. É, aqui é o objetivo, né? É, é. Puxa uma olhadinha, rapidão. Calma, calma. Ninguém vai perder a mão. Calma. Tudo certo. Tudo certo. Podemos prosseguir. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Tira essa câmera da cara, meu Deus. Pega a pistola. Tomou. Caiu. Agora sim pode pegar. Tem nada, não. A gente tem algum tipo de upgrade, será? Vamos ver. 9, dá pra aumentar a cadência, munição, precisão. Isso aqui era bom, hein? Nossa, só 2, só 2. Vamos dar upgrade nisso aqui. Agora a shotgun, precisão seria top também, mas eu quero muito é dano. Uhum. Uhum. Deixa eu ver como é que ficou agora. Fez alguma diferença? Ih! Eu não consigo mexer nessa porta. O que ela tem de especial? Ah, que é do lado de lá. Do lado de lá. A escolha é uma ilusão. Você não tinha escolha, lembra que tinha escrito? Caramba, esse lado de cá tem uns barulhos muito sinistros, mano. Eu tava morrendo de medo de vir pra cá. Ai, mamãe. A escolha é uma ilusão, mano. The Quarry mostrou bem isso daí. Cada escolha que a gente fazia não mudava bosta nenhuma. Mentira, mudava sim, mas não mudava muita coisa não, mas mudava. Voltando pra... nossa, tô maquinado, hein? Que isso? Ele atacou outro cara ali. Cara, o que que aconteceu? Ele jogou sofá na gente? Por que a gente desmaiou, mano? Talvez outra dessas... merda. Essa
Daqui por pouco. É melhor eu me apressar e encontrar a chave do 709 antes que ele volte. Abriu o caminho pra gente descer. Cara, esse bicho tem cara de ser daqueles inimigos que no final não vai ser inimigo, tá ligado? Ele tá ajudando a gente, ele tá abrindo caminho. Tá guiando a gente pro bem. Pra coisa boa. Pra coisa da hora. Tem um chave pra isso aqui? Por que que apareceu como se eu tivesse? 404. Ah, a gente tá no 400 agora. Se eu arrumar isso aqui, funciona? Não, falta peça. Isso aqui é uma área nova, a gente caiu um andar. Não caiu não, né? Quando a gente saiu aqui fora, o bicho apareceu, tá com um sofá. Ferrou nossa passagem de volta. Então a gente prossegue, Aqui pra cima tem uns tumorzinho. Tem upgrade. Munição de shot. Coisa linda. Que é isso aqui, mano? Ah, sério? Isso aqui tem cara de ser mal colecionável. Eu atirei no... É porque tá saindo sangue, gente. Eu quero muito tentar matar esse bicho, mano. Tá saindo sangue. Eu gastei muita munição nele. Será que quebra? Ai, velho, agora? Será que quebra? Ah, mano. Pô. Parece até que eu errei o tiro. Não sei se vocês viram ali. O tiro foi pra lá, pro lado, mano. Se eu errei, vai ficar assim mesmo. A gente vai ficar sem destruir aquele bichinho. Mas eu adoro essas conquistas, tá ligado? Tipo, besta, assim. Então tá, vamos nessa? Vamos adentrar o buraco? Antes disso, eu vou dar uma mijada, mano. Eu vou no banheiro. Fechou? Pedinho. Fechou? Meu cabelo tava muito zoado, mano. Então eu coloquei uma touca. Já pra dar aquele grau. Mas é incrível o quanto eu tô desacostumado com touca, mano. Eu tô sentindo muito calor na cabeça. Mas então, vamos lá então explorar o buracão? Vamos ver. É só ir retão, né? Tô esquecendo alguma coisa? Acho que não. Tô com a shotgun. 11 balas só. É melhor a gente ficar... Melhor encher com isso aqui, assim. Pô, foi só eu descer e acabar a luz? Caraca, esse lugar aqui vai ser... bizarro, hein? Ai, que bom que tem um baú aqui. Guarda isso. O que, que a gente pode levar? Vai, sobe. Munição de shotgun, com certeza. Vou levar uns curativos fracos. E daí se a gente achar alguma coisinha de... de álcool, pelo menos já dá pra gastar, né? Seria bom save agora. Deixa eu falar. Parece um pelinho na toca. Tô vendo ele aqui. Ó, ó, toda hora. Ah, tá aí no meu olho quase. Tirei. Ah, eu já entendi. Calma. Que me desse esse negócio? Nossa senhora. Que vai ter daquelas melequinhas aqui, aquelas aranhinhas. Meu amigo. Munição de submetralhadora. Nem imagino o jeito que a gente vai pegar uma submetralhadora, mas tudo bem. Ai, meu Deus. Ó, acertei, hein? Ô, cara, eu tô acertando. Ele tá de costas, né? Então. Uma. Duas, boa. Eu acho bacana esse lance de fazer um ponto fraco que não seja a cabeça, sabe? Parece que é diferente. Mais difícil.
Caramba, esse negócio ficar apagando agora tá bem mais... acontecendo com bem mais frequência do que antes. Nenhum muniçãozinho? Não. É, parecia ser alguma munição ou algo assim, mas não. Qual que é pra descer mesmo? Que isso, mano? Toda hora sobe uma fumacinha. Nossa, tá cheio de aranha aqui. E elas vêm andando em zigue-zague, hein? Achei que eram upgrades aqui. São um reflexo azul, que eu não faço ideia de onde é que vem. Ai, que bom que tinha alguma coisa. Achei que ia subir até aqui pra nada. Um baú, um quadro lindão. Não sei muito bem pra que é do baú, né? Caraca, que baúzão bonito, olha. É, não tem nada aqui. De um jeito ou de outro. Ainda bem que não meteram um bicho desse aí em uma área pequenininha ainda. Ainda bem. Em um lugar apertadinho, sabe? E senão eu vou desesperar num tanto. Ih, abriu. Não sei se eu fico feliz ou triste. Tem uma arma ali. E um braço junto com ela. Sou metralhadora MP28. Legal que é uma antigona, né? Somos únicos ou somos vaidosos? Olha, eu chutaria a segunda opção, talvez, hein? Abre a gaveta! Às vezes esse monte de muniçãozinha assim parece um montão de cocôzinho, não parece? Cara, era pra cá que era pra vir mesmo? Achei que o caminho principal era pro outro lado. Tá cheio de coisa aqui. Olha só, tá cheio de coisa aqui. Padrinho. Enigmas. Bigger. Munição, munição. A gente já tá com 91 bala, velho. Eu já tô andando assim, né? Meu personagem já tá quase virando corcunda. Esse aqui tem cara de álcool. Não, não tem álcool. Que isso? Ah, munição de submetralhadora. Caraca, esse tarugão aqui. Então, beleza. Vamos fazer esse puzzle aí, então? Qual é que é? Não se repete, não é cumprido. Mesmo número de letras dos eliminados na dica 1. Não possui a letra E. Começa com uma consoante, tá? Não se repete, então a letra não se repete. Não é cumprido, então o nome é curtinho. Mesmo número de letras. Ah, mesmo número de letras tem aqui, né? 1, 2, 3, 4, 5. 5. Não se repete, Matheus. Não se repete. 1, 2, 3, 4, 5. Ah, não, tem 6 aí, né? Simão, não se repete. Tiago, não se repete. Os eliminados na dica 1. Não possui a letra E. Simão? É, pode ser. Começa com uma consoante. Pode ser Simão, pode ser Tiago. Não é? Eu tô errado. Tiago, pode. Judas, pode? 5 letras. Começa com uma consoante. É meio óbvio, né? Nenhum deles. Ah, André, por exemplo. É o único que não conhece. Não, se repete, não é cumprido. Mesmo número de letras dos eliminados da dica 1. Mesmo número de letras dos eliminados da dica 1. Não possui a letra E. Ah, é, não possui a letra E. É, Tiago.
Simão também. Mas daí Judas também. Ah, mas todos eles valem, né? Ah, não é comprido. Tá. 5 letras. Número de letras dos eliminados da dica 1. Cadê o Jota? Jota. Judas. Vou tentar Judas só porque é um nome muito, né? Sabe como é, mano. Não. Thiago. Eu devo estar pensando... Eu tô com uma interpretação horrorosa, mano. Só se for. Não se repete. Não é cumprido. Mesmo número de letras dos eliminados da dica 1. Esse aqui que tá me quebrando. Mesmo número de letras dos eliminados da dica 1. E não se repete. Ah, Judas se repete. Tem dois Judas. Tem dois Thiago. Ah, agora entendi. Simão, tem dois Simão? Só tem um Simão. Só tem um Simão. Só tem um Simão. Só tem um Simão. É o Simão, mano. Agora que fui ver que tinha vários iguais ali, velho. É bem fácil, na real, meu. Opa. Ah lá! Peça de metal. Já começamos a pegar a peça da bola, hein. Ah, inventário cheio agora, é sério. Tá me tirando. Ainda bem que tinha um baú aqui, não tinha? Esse braço aqui. Falei, baúzinho! Seguinte, eu vou guardar essa submetralhadora pra algum momento específico. A gente já tá com bastante bala dela. Em algum momento de boss aí a gente usa. Esse aqui talvez não seja muito necessário mais. Bom, acho que tá ótimo assim. Já saí corridão? Porque eu acho que a gente viu tudo mesmo. Ai, ai, ai. Que isso, mano? Ih, rapaz, é o homem. O personagem não queria correr! Ih, rapaz, vou fazer os dois cinco contra, mano. Ah, ela tá me tentando mostrar o caminho? Eu vou seguir. Ai, sai, sai! Ai, que droga! Ai, vou morrer. Eu vou morrer, rapaziada! Eu fico apertando shift duas vezes, mano. Ele para de correr. Como é que eu vim parar no primeiro andar, velho? Olha, ele cura full. Onde é que são aquele bicho chato, hein? Ah, esse aqui é a bicha. Pera aí, gente. Estamos numa situação um pouquinho complicada. Ai, mas tu me acerta mesmo assim. Vai! Pro... sei lá, quinto, tanto faz. A guria meio que mostrou o caminho pra gente, só que o foda é que eu deixei coisa pra trás ali. Será que ele vai embora agora? Foi do quinto andar que a gente chegou no quarto, não foi? Não lembro mais. Como é que a gente veio parar no primeiro andar, gente? Que absurdo. Voltamos pro quinto. Tá, agora eu tenho a chave do 404. A gente tem que dar um jeito de chegar no quarto andar. Eu acho que nesse quarto andar aqui a gente tem que chegar pelo sexto. Do sexto a gente desce, dá voltinha lá e tal.
Caramba! Que zona, hein? Por aqui, ó. Eu tô meio assim porque eu tenho quase certeza que eu deixei coisa pra explorar. Por isso que eu tô meio, tipo... eu tenho que voltar lá, mano. Pra cima não é, né? Porque aqui a gente tá no quinto ainda. Quinto ainda, aqui a gente vai pro quarto. E aqui nós estamos no quarto andar. Quarto andar. Quarto andar. Tá. Oh, não consigo. Ah, tem lugar que eu não consigo correr. Por isso que ele fica nesse. Ah, aqui tá tampado agora. Ih, lá, é. Ah, eu cheguei lá pelo primeiro andar, então eu vou ter que voltar pelo primeiro. Vou voltar lá pro primeiro andar, então, e vamos ver a bagunça acontecendo. Nem sei como é que eu cheguei no primeiro andar, na real. Agora vamos chegar dando bala, né? Será que o bicho tá aqui ainda, cara? Eu acho que tá. Eu acho que a gente vai ter que ficar fugindo dele agora. O problema é que eu não sabia o jogo, tô todo ferrado, nossa senhora. Ó, o bicho tava aqui, não tá mais. Como que a gente chegou? Ah, foi. Ah, foi esse elevador aqui que fez a gente voltar. Aqui foi onde a guria apareceu. Será que ele foi embora agora? Não? Ah, tá. Quando a gente recarrega... Ai! Quando a gente recarrega, dá um brilhão na cara. Eu tô refazendo o caminho pra tentar lembrar de onde eu vim. Aí, um baú... É, foi aqui, ó. Era daqui que eu tava querendo dizer. Eu acho. Refazendo esse caminho, a gente volta para o... Que andar é esse? Que é o quarto andar. 404. Eita, no fim eu cheguei no lugar que era pra gente vir. Ah, top. Meio que sem querer, mas funcionou. Que bom. Bom dia, que belo dia. Vocês não acham, não? Um cubo mágico. Que fofis. Aê, mano, alicate, mano. E essa bola pode ser usada para melhoria. Então essa aqui deve valer tipo 10 pontos. Caramba, temos 15 pontos agora. A gente pode melhorar a precisão ou aumentar a potência. Aumentar a potência. Diminui o intervalo entre os tiros. Aumenta a quantidade máxima de munição. Diminui o recuo da arma. E aí? Eu acho que a pistola vai ser a arma que a gente mais vai usar, né? Só que pra boss a gente quer dano. Precisão, talvez, a shotgun um pouquinho. Que realmente ela dá um tiro torto de fato, assim, né? Diminui o recuo. Não sei, hein? Eu acho melhor dano e precisão. O mágico. Bonitinho. E era só isso, pelo visto. Só isso, mas tudo que a gente precisava, né? Fofo. Quantos bichos agora vão vir até a gente, mano? Ai, ai, ai. Seguinte, monstrão! Me deixa um pouquinho em paz que eu vou acabar com sua vida, mano. Agora eu tenho um cortador, um alicatão. O quê? Oi, bichinho.
Ah, agora nem saiu sangue, hein? Tem um lugar também que eu quero muito usar isso daí, que é naquele lugar que tem um cartão, um banheiro, sabe? Que lá parece sinistro, mano. Vamos usar aqui primeiro, então, pra ver. Chulegd! Olá! Tudo bem, pessoal? Entendi, já entendi. Calma, não precisa me deixar surdo. É, parece que eu já abri. Tá piscando uma lâmpada. Deixa eu checar bem a sala antes da gente usar o negócio. Pega o livro! A medicina da Idade Média. Caguei. Gaze. Esparadrapo. O jogo tá dando tanta vida. Até um estereoscópicos. Charutinho. Queria levar o charutinho comigo. Olá, banheiro. Que isso? Tem uma planta no banheiro, velho. Não use a erva verde. É tóxica. Isso aí parece uma... uma referência? Vocês não acham, não? Parece uma referência. Tá, vamos usar finalmente o trem aqui. Ah, só que me faltava, né, mano? Precisava de uma chave. Como assim? Eu abri tudo isso aqui e não tem nada de interessante pra mim. É, quando tava lá do lado de fora, dava pra ver essas camas aqui, ó. Bem bizarro. Essas caminhas, elas já passam medinho, né? Parecia que era um hospital esse lugar, sei lá. Com a marquinha de mão. Uma munição de shotgun na água. Eu acho que ela não vai funcionar muito bem, nossa munição aí. Já pensou? Tu pega uma munição dessa aí que faz mal pra ti? Já pensou que louco seria? Faz mal pra sua arma? É quando você vai atirar, ela pifa. Tá, eu preciso de uma chave, então. Com a câmera aqui. E com a arma. Tem esse troço aqui que é um código. Que a gente não tem esse tal código. Não dá pra abrir aqui. Não tem um código marcado no chão. Caraca, bizarro. Vamos lá fora, como é que é? Vê aí se vocês acham o código. Eu não tô achando, não. Pera, última olhada, vai. Calma aí que deve ter em algum lugar. Na parede, talvez. No teto, na cama. Na porta, na parede. Tem uns arranhão no teto? Não. Esse aqui não abre nenhuma, ó. Talvez a gente precise da tal chave. Dessa chavinha aqui primeiro. Dessa aqui primeiro, pra daí sim pegar o código. Ah! 251. É. Cadê? E a chave tá lá. Chave de um armário. Era mais ou menos o que eu falei, só que o oposto. Upgrade. Coisas secundárias, basicamente. Mas é bom, é bom. A gente vai ficando mais forte, vai vendo mais do jogo. É bacana. Vamos ver esses dois aqui. Tá show, então. Zeramos essa sala. Essa sala aqui era só mais uma das coisas que a gente tinha pra fazer, né? Nosso objetivo principal é chegar no cartão azul. Cartão azul... ele ficava... pra baixo. Aqui pode começar a acontecer qualquer coisa a qualquer momento. Ai, vai correndo, vai correndo, vai correndo, vai correndo. Boa! Eu queria que a câmera fosse um pouquinho mais rápida. Aqui eu tô com medinho, tá? Aqui eu tô com medinho, porque olha lá, é sinistro até sem câmera, com câmera. Ai, meu Deus, peraí. Tem um machado na porta. Não tá bonito. E faz tempão que eu não salvo, ó.
Ai, meu Deus do céu. Uma lanterna. E um buraco gigante na parede. Meu Deus do céu, mano. Essa lanterna aqui era só pra dar um medinho aqui na frente dessa porta, né? Cara, que lugar bizarro, mano. Me dá minha shotgun aqui. Ó a lanterna. Ó a lanterna mirando lá. Vê se não tem um sustinho vindo. Ah, aqui é aquela porta, né? Aquela porta que a gente viu. Nossa, essa lanterna na cara aqui é horrorosa, hein? Vou te falar. Deve ter coisa aqui com a câmera, hein? De médico, curativo forte. Nada? Caramba, mas por que eu tô com tanto medo, velho? Eu tô realmente, tipo, muito assustado, mano. O pessoal, quando tem arma na mão, não costuma ter medo, porque tu imagina que, tipo, ah, qualquer coisa que aparecer eu vou dar conta e tal. Mas eu odeio ser perseguido, tá ligado? Então o meu maior medo é aquele bicho aparecer e vir me seguir, mano. Tô esquecendo alguma outra porta que precisa de... desse bagulho aí pra cortar. Vou ter que dar uma olhada nos andares diferentes aí. Primeiro, terceiro... E procurando, mais uma parte de não saber o que tem que fazer. Não lembro muito bem do terceiro andar, por isso que eu voltei pra cá. Ai, save, mano. Vamos salvar aqui, né? 5 horas e 10! Ó, temos um pé de cabra, peça de metal. Já vi esse formato em algum lugar do hotel. Eita, 709, tem um código. Ah, é aqui! Ah, agora matamos a charada. Essa daqui é a chave do 709, mano. Caramba, eu não ia descobrir nunca esse trem. Quer dizer, descobri, né? De tanta forma. Mas da hora, gostei. Subindo então. Dei só um golinho na água aqui. E aí, vocês estão curtindo? Diz pra mim aí o que vocês estão achando. Por favor. Porque eu tô curtindo muito, mano. Cara, isso aqui não parece nunca um indie. Tá muito bom. Ai, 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 eu esqueci de vocês. Eu achei que vocês não estavam mais aqui, suas demônias. Eu falei dos Trigger? Eu falei pra vocês dos Trigger. Ai, droga. Economizei bala, pelo menos. Tem mais? Ô, te falar, hein? Eu não usei duas balas, né? Pra quem tem 68... Eu não esperava, não. Ai, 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 para! Isso machuca muito meu coração. Ai. Passou. Ah, mano, para com isso, hein? Cadê a mulher? Ah, gente, eu já entendi. Não precisa fazer isso aí sempre que tem. É muito alto o barulho. Eu quero checar aquelas duas... Ah, nem tem duas gavetas ali. Modo very hard, eles devem ter que colocar bateria, né? Com certeza. Coloca a bateria na câmera, coloca a bateria na lanterna, no bagulho em clareia, gente. Caraca, que lugar bizarro. Uepa! Cadê a mulher, mano? Haste de escadas articuladas. Ah! Isso aí é pra puxar um negócio que tem no teto lá embaixo. Acho que eu tô ligado. Não tem nada pra fazer, né? A gente vai ter que ir pra pegar uma haste de escada articulada?
Caraca, mas que merda. A gente vai lá pra aquele lugar. Eu odeio aquele lugar, cara. Eu odeio com todas as minhas forças aquele lugar. O barulho daquele lugar mexe comigo. Ainda mais depois de um susto desse. Era por aqui, não era? Pera, é por aqui. É por aqui mesmo. Ia ter bicho aqui. Como a gente já matou, não tem mais, mas... Eu fiquei fissurado nessa área do mapa um certo momento ainda. É pra puxar uma escadinha daquela dali, ó. Na verdade, eu acho que é pra puxar aquela escadinha ali, né? Ou não? Ilaia. Ó, é isso mesmo, mano. Como eu sabia disso aqui? Por causa da demo. Na demo tinha um rolê desse. Que era bem aqui também. Só que era um outro momento do jogo, tá ligado? A demo foi outra parada. Vamos lá. Mostra o caminho. Eita, tem várias. Vixe, peraí. Legal, isso aqui parece um grandíssimo checkpoint, né? Você não tem outra escolha. Não tem escolha. Ai, obrigado. Eu gostei desse aviso aqui. É quase como, tipo, tu vai ter que vir aqui, sabe? É um ponto principal. Não fica matutando isso aí na cabeça. Tu vai pegar esse magno maravilhoso. Ih, não tem espaço. Ah, tem sim aqui, ó. Vou no 4, então. Vamos ver qual é que é desse magno. Papito. Ah, esse aqui sim tem uma mira boa. Tá, então. Nós temos duas balas desse magno aqui, que eu não gasto nem... O dente. Ai, vamos continuar subindo, então. Eu já ia descer tudo, caramba, meu Deus. Ai, mas gosta de ser ruim nos joguinhos, né, mano? Eu faço força. A gente pegou um trem desse daí, eu vou usar, obviamente, minha shotgun. Pegar a bolinha. Agora vamos ver aqui o que, que tem pra dar melhorias. Porque essa Magnum deve ser incrível, né? Aumentar cadência, não quero. Potência, Esse aqui eu quero, né? Melhora a precisão do tiro, diminuindo a dispersão da bala. Importante, porque a gente não pode errar, né? Tem que ser naquele jeito. E a shotgun? Eu acho uma boa a gente dar upgrade na shotgun. Com precisão. O dano. Precisão também. Só porque eu quero gastar, mano. Eu sou consumista, velho. Mentira, sou não. Ah, um pouquinho. Depende do quê. Cara, por que tem um monte de... Que tipo de Game of Thrones é isso aqui? Parece umas gavetas aqui, não é não? Que bagulho esquisito. Eu tô com um pouco de medo de avançar. Vocês notaram, né? Se eu subir aqui, ela desce? Não tinha um símbolo da mãozinha, então imaginei que não fosse ter nada, mas... Cara, a gente precisa de uma chave que vai dar caminho pra outra escada ali, um lugar bem diferente aqui dessa área. Mas ao mesmo tempo, a gente precisa descer ali. Ué. Ali agora tá aberto, ó. Essa aqui é a área do cartão vermelho? O jogo mostrou alguma coisa ali. Acho que não tem necessidade de eu ficar andando com isso, né? Não. Sim, eu vim pra cá com medo. Como é que a gente chega daquele lado de lá? Aqui é o caminho do... É, pra cá, ó. Ah, claro. Nossa, as mãozinhas. Ai, que medo. Achei que aquilo ali era uma cabeça, ó.
Ah, mas eu subi com isso daqui pra... E agora, clã? O que eu fiz daqui? Tô com mó fome já, hein? Daqui a pouquinho eu acho que vou parar de gravar um pouquinho pra ir comer, mano. Esta que é a real. O que eu fiz? Eu desci pra cá. O elevador sempre faz tanto barulho, né? Tem que dar uma olhada lá no sétimo andar de novo. Eu acho que eu deixei coisa pra trás. Eu olhei pro teto quando eu peguei aquele negócio. Esse negócio é pra abrir o sapão? Made in Brasil, agora que fui ver. Tem escrito aqui no cofrão. Vou ter que ir pro sétimo andar pra dar uma olhada. Cadê a 700 e pouquinho? Tomara que não tenha uma pulga pra pular em mim de novo. Eu cheguei a olhar pro teto. Eu olhei pro teto. Aqui, mano! Meu Deus, mas como pode de menor 11? Ainda bem, peguei a Magnum. Peguei a Magnum, eu tava perdidaço lá atrás. Mó tempo, mano. Eu perco muito tempo de forma imbecil, velho. Tava tentando desequipar a câmera, mas não tava indo. Agora entendi por quê, né? Se desequipar a câmera, isso aqui tudo acaba. Ai! Opa! O ruim desse lugar aqui é que tem que ficar sempre assim, né? Acorda-se! Ah, agora eu consigo. Cartão é branco. Ixi. Cartão branco eu não tenho. O que é isso aqui, gente? Eu não consigo identificar o que que você... O que que é isso? 9568. Adoro essas senhas que estão na cara do rolê. Eu preciso de um cartão. Moça, você tinha falado pra eu me encontrar contigo. Uma porta que abre? Que tipo de brincadeira é essa? Aham, 13 trilhas. Eita, dá 13 trilhas! 13 trilhas é o nome do hotel, né? Não o... Ah, tá. Eu me confundi. Alguém deu um tiro aqui, ó. Uma cabeçada também. Então, beleza. Vamos guardar esse negócio, guardar isso aqui. E... Por enquanto, a gente pode ficar assim, né? Salvar o jogo rapidão. Vamos ver as horas. 5 horas e 34. Cara, eu fiquei uns 20 minutos. Simplesmente por não ter olhado pro teto, mano. Eu peguei um negócio de abrir o teto. Logo pensei... num rolê lá do outro lado do mapa. Não! Ah, tá. Mas não pensei em olhar pro teto na própria área. Ainda bem que eu sei que eu sou meio leso. Eu já fiquei... Cara, eu não olhei lá pro teto, mano. Deixa eu voltar lá, né? Melhor. Melhor garantir. Além do espelho. Beleza, pelo menos a gente já sabe pra onde é que tem que ir. 9568. Certo que ela deixou, né, o código aí pra gente. E esse barulho aí parece pegadas. Parece um monstro. Ou a gente chegando? É a gente chegando na área. Tá de boa. Caraca, mó trilha de Dark Souls, tá ligado? Pera aí, meu mano. Tô embolado aqui nos itens. Que bicho é esse, velho? Não tá me botando muita fé, não. Eu acho que ele tem cara de que vai ficar pistola daqui a pouco. Ele vai pular aqui daqui a pouco, né? Aí, ó. Ele grita aí. Chublauska. Ah, não, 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 não. Ó. Não! Tomou, tomou na cara. Não, não me mata, não.
favor, por favor, eu sou gente fina. Ah, 3 horas pra se curar. Tô pronto pra outra, véia. Toma na bunda. Toma na cara. Au. Nossa, metade da vida. Calma, minha senhora, meu senhor, sei lá. Morri? Socorro! Tá louco? Trouxa. Poderia gastar minha magra? Poderia. Um tirinho da magra, só, velho. Ai! Ai! Oh, doeu, hein? Pode falar que doeu. Sem ressentimento. Não! Para de pular perto de mim. Cara, será que o meu objetivo é fugir? Tem uma porta ali. Vai lá, faz... Não! Caiu? Nossa, não cai nunca, bicho. Ih, ficou pistola. Não! Ai, ficou pistola de novo. Pera aí, vamos recarregar mais uma balinha só, ficar com as duas. E... Chuvlowski. Então você era o pianista que ficava tocando ali em cima. Ah, agora faz todo sentido, mano. Era o pianista. Aquele monstro bizarro estava tocando piano. Será possível que a pianista se tornou aquilo? Como é que as coisas chegaram nesse ponto? 13 trilhas, noite de piano com a ilustre... Era a Veruca! A gente acabou de matar a Veruca! Caraca, gente! A Veruca que a gente viu lá atrás, mano! Nossa, eu não gastei nada de munição de... Se eu tivesse usado o TTT nela, eu acho que ela morria bem mais fácil, que tem mais... uma mira melhor, né? Que usando a shotgun. Bom que eu tô cheio de mira de... Tô travado. Travei. Ih. Ih, chat. Ih, chat. Oh, shit. Não, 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 não. Me solta, por favor, me solta. Ah, não! Ah, não! Ah, não! Me solta! Como é que eu posso fazer pra sair daqui, mano? Ah, me solta! Eu travei, mano. Ah, velho. Não, vou ter que enfrentá-lo de novo. Não! Ah, mas que merda, mano. Caramba, faz quanto tempo que eu não salvo o jogo? Não, jogo, me larga. Não! Eu tô travadaço mesmo. Ah, tá bom então. Tá bom então, desculpa. Ai, que merda, mano. Vamos ter que sair do jogo. Vamos lá, vamos lá. Onde é que eu vou aparecer agora? Nem lembro onde é que eu salvei. Ah, foi aqui. Menos mal. Vamos fazer o seguinte. Vamos tentar usar o TTT contra ela. Já vi já que não precisa de tanta vida. Mais ou menos, né? Calma aí. Cadê a munição do TTT? Aqui, 100 balas só. De leve. Vamos guardar a shotgun? A shotgun é pra outro tipo de boss. Tipo, os mais fortes. Tá, vamos ver se o TTT é forte. Ai, pera aí, mano. Eu tô meio perdido ainda. Equipar. Vamos colocar no 3. Boa. Vamos ver como é que o TTT funciona. Putz, que merda. Que cagada que eu fiz. Eu não vou usar isso aqui, mano. Nossa, eu vou gastar todas as balas aqui. Não vai morrer. Tô até vendo. Será que tem melhoria pra gente fazer? Não, pera. Eu quero ver melhoria. Isso.
Melhorias temos da cadência, precisão, munição, potência da shotgun. Esse aqui é a cadência de tiro, recuo. Nossa, eu tenho 2 pontos, sabe? 9568. É bom que o boss já tá de cara já, então por isso que nem esquenta, Clay. Rapidinho. Que bom. Sempre pra mim. Como é que carrega isso quando demora? É bem rápido. Não, corri! Ah, tá satori. Gostei até. Corri! Sai debaixo da veruca! Pra quem toca piano. Ela quer lutar com peso assim? Ela vai pular, vai pular, vai pular, vai pular. Au! Caraca, véi! Ih, a música mudou, a música mudou. Veruca está absolutamente putaça agora. Ô, Veruca, voltou a tocar piano, Veruca. Minha senhora! Ela parou a música. Só que eu tô que ela parou a música. Sentiu, hein? Sentiu, hein? Eu sei. Meu Deus, corre, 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 corre. Au! Ih, acabou, rapaziada. Não funcionou, não. A estratégia foi meio ruim. Nem fiz essa estratégia aí, hein? Vou te falar. Tomou, tomou. Uma grusada, não foi na cara, mas tá bom. Será que ela tá mais dando na cabeça? Vamos ver o que vai ficar nervosa agora. Veruca está implacável. Mas a veruca não cai. Ah, nossa shot é realmente muito mais forte que todas as outras armas. Tá lançando a musiquinha, não sei o que parou. Ó, ela querendo contar com a minha, safada. É safada, dona veruca. Ai, para, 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 sai, sai, morri. Au. Aê, veruca, caramba. Essas minhas munições são tudo de pistola. Cacetada, hein? Vamos lá pra última página, então. O triste é que parece que ela quebrou o piano e daí parou a música. E a outra trilha sonora. Ai, caramba. Até que a gente já leu, né? Verdade. Tá bom, então. Bom, bacana. Agora torcer pra não ficar travada no meio do cenário. Se ficar de novo, deu... não sei nem. O correto mesmo era eu cortar esse trecho do vídeo, mas não sei, mano. Acho da hora, tá ligado? Mostrar. É, de certa forma, a gente economizou bem mais vida, né, dessa vez. Eu quase não usei. Outra vez foram 3. Porque ela dá dano de acordo com a distância que ela tá de ti, então... Não, não, não! Oh! Quase deu ruim de novo. Aqui é onde ela ataca as coisas, então não tem item ali. Mas tem aqui, rapaz. Ah, recuperamos nossas munições, então. O jogo dá. Delícia. Ih, a gente precisa colocar a tecla de volta, hein? Aqui não dá pra entrar. A gente já sabe pra onde é que é pra ir, né? Aqui, ó. 5527. 5527. Eu não me importo muito de ter ficado sem munição de submetralhador. Não tô bem de boa quanto a isso. Voilá! A gente pode salvar o jogo agora. Deixa eu só ver aqui se não tem nada. Vou guardar isso aqui. Caramba, a gente pegou mais 100 munições do negócio. O bom é que agora a gente tem 10 a mais de shotgun, que é o que eu gosto mais, né? Vocês viram como é que shotgun é forte, mano? Mas também a gente deu muito upgrade nela, né? Por isso que ela tá fortona assim. Então, beleza. Mas também a shotgun é mais lenta. Ah, isso aqui eu não tinha pego da outra vez. Quer dizer, eu não... peguei depois de salvar. Será que tem item aqui que eu peguei depois de salvar? Não. Então tudo ótimo, né? É pra cá? Ah, aqui, ó. Dá exatamente onde eu queria ir. Tá vendo? Caramba, tem um puzzlezão bizarro ali, hein? Eu já imaginava que o caminho era pra cá, tanto que eu tava procurando esse canto pra vir. Antes de saber que era só
voltar onde eu tava. E puxar o teto. Aquela parte que eu fiquei perdidão que eu falei pra vocês. Ah, daqui daria pra ver. Se a gente corre ali rapidão, entra na porta, vem aqui, dá pra matar a Veruca de boa por aqui? Só pei, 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 pei. Oh, a gente tá na parte de cima. Que da hora, mano. Partitura. Só que daí agora falta a tecla, né? Temos a partitura, falta a tecla. Aqui vai estar a tecla. Só olha, só olha, só espia, só espia. Nossa, tem uma chave do tamanho... Bastidores do teatro. E o oitavo andar. Muito bacana esse esquema, hein? Ai, aqui abre. Ih, rapaz, tô com medo, hein? Foi só que eu já colocar aqui, ó. Caraca, eu acho que essa chave vai abrir todas essas grades. Todas, de uma vez só. Peraí, deixa eu só equipar. Três, isso. Uma fita. Ah, daqui a pouquinho não vai ter mais espaço pra caber coisa, mano. Ó, quer ver? A gente vai abrir todas essas grades. Agora sim! Agora sim! Ah, mentira! Eu me iludi. Eu me iludi muito forte agora. Ah, não. Ah, não, mano. Xadrez. Eita, a gente saiu aqui! Caramba! Ó, aqui tem o Alexander. Caraca. Ah, essa chave abre do lado de lá também? Não sei, vamos ver. Ó, a chave sumiu, não sumiu. Ah. A gente pode jogar ela fora se quiser. Talvez a gente abriu tudo... É, a gente já provavelmente abriu tudo que tinha pra abrir com ela. Oh, shit. O que a gente pegou de importante aqui? A partitura só. Se pá que só a partitura é o suficiente pra aquela parte. É, então, peraí. Eu sei que parece que eu tô andando em círculos e de fato eu tô. Mas calma aí, calma aí. Tô só me ajeitando. Peraí, deixa eu guardar algumas coisas aqui. Já vamos ouvir logo. Manda isso aqui pra lá. Esses três trilhas aqui provavelmente não vai precisar mais. Vamos ouvir esse cassete aqui. Eu vi ela de novo. Ah, menina. Todo mundo aqui no hotel tem medo dela. E com total razão também. A gente começa a sentir uma dor muito forte, uma dor intensa, uma... Eu não consigo nem descrever isso. Mas, pra falar a verdade, eu tô começando a desconfiar que ela não tá querendo machucar a gente. Parece até que ou ela tá procurando alguma coisa, ou então ela tá procurando alguém. Porque dessa última vez que ela apareceu, eu juro, juro mesmo, que ela tava tentando falar alguma coisa. Não dava pra entender direito, mas eu lembro que ela falou papai. Nossa. Depois que ela falou isso, deu, apaguei. E depois que eu acordei, ela já não tava mais ali. Depois disso tudo, eu não sei mais nem o que pensar sobre isso. Mas se realmente ela não quer matar ninguém, então, o que que ela tá procurando? Pô, ela falou, mano, o pai dela. Então, o pai dela, então, talvez seja o Christopher. Que teria a ver com ela conseguir ficar voltando. Bom, vamos ver, né? Teorias, teoremas, teoremas de Pitágoras. Calma aí. Ai, meu Deus. Bom dia. Ah, você que tava fazendo barulho, então. Barulhento pra caceta, né? Vamos combinar? Tomou só duas. É o... Precisa, né? Mezanino 2. Não é essa chave. Não! Não, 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 não. Que a gente tem pra fazer agora, velho? Eu não sei. De novo. Ah, temos um oitavo andar aqui também, que parece ser importante. Ai, barulhinho gostoso. Bom dia, meu senhor.
Fica na sua aí. Na sua. Quieto. Quieto. Cadê o elevador mesmo? Fica aqui. Olá, elevador. Podemos ir para o 8º andar? Que preguiça! Nossa, mano, tô com muita fome, velho. Isso é real. Eita, a gente saiu lá naquele... na frente do cara. Ó, do velho. Fica sentado. Ela deixou uma carta ali, ó, bem na porta, falando, não saia, é perigoso lá fora. Eu vou sair, tá bom? Putz, cartão branco que eu guardei. Ai, meu Deus, burrão. Tá, aqui tem um puzzlezinho, que bom que eu vi antes. Entendeu? Eu já fico ligado já no dia do mês de hoje. Assim vai depender do dia do mês, mas eu preciso de um baú. Ah, jogo, me fala que tem um baú por aí, vai. Ai, que bom que não dá pra ler esse PC, tá na tela azul. Caramba! Tamanho do armário pra ter um esparadrapo lá dentro. Senhas, senhas, mais senhas. Eu adoro senhas. Ah! Ah! É aqui! A gente vai usar as paradas, mano. Uhum. É aqui? Será que é aqui? Ai, meu Deus. Cada vez mais complicado a minha vida, mano. Minha vida tá ficando complexa demais pro meu gosto. Não abre. Não abre. Obrigado. Caraca, achei... Ó, dá pra ver o saco do cara, velho. Já podia ter olhado isso aqui com a câmera, né? Blau. Igual. Tem nenhuma senhazinha aí? Não, não. Uma senha. Uma cenita? Não tem, não tem. Menos mal, não gosto de ficar com essa câmera na cara, na real. Falar pra vocês. Que isso? Manivela. Achei que era o item. Roberto, eu tenho que correr. Se você chegar até aqui, a chave para a sala de administração está na recepção. Chave de sala de administração? Você tem que pegar essa chave, Stephanie. Maldita chave, mano. Não é possível. Ela realmente me deixou aqui pra morrer. Foi. Quer saber? Foda-se. Tem que ter algum tipo de saída pela recepção. Eu mesmo vou dar um jeito de sair daqui. Parece que é a recepção, não é? Ah, não. Aqui é a de administração. É porque foi engraçado o Roberto ficando puto. Roberto, você tá muito Roberto hoje. Tá, então vamos lá. Minha cabeça já tá parando de funcionar, gente. Sério. Eu tenho que comer, mano. Eu preciso comer, mano. Não é saudável gravar por tanto tempo. Mas esse jogo... Tá. Precisamos saber o dia. Precisamos de... Cara, o que eu tô precisando, na verdade? Ah, manivela da caixa registradora. Achei que era outra parada, mano. Nossa, que burro. Tá aqui, ó. Tá lá a chave. Chave do mezanino 2. Gostei. Eu gostei, vou falar a verdade pra vocês. Porque daí a gente não precisa mais mexer nessa área daqui. O mezanino fica lá no 7º andar. Vou andar abaixo daqui. Daí então, o que a gente pode fazer, tá? No 7º andar, eu preciso pegar o cartãozinho branco no baú. É aqui mesmo, né?
Daí a gente sobe aqui. Deixa eu ver como é que eu tô na câmera. Tá, eu já tô afundando, né? Daqui a pouco eu tô só testa aparecendo. E testa tem de sobra. Vamos combinar. Vamos, vamos. Ali, ali, ali. Baú, baú, baú. E aí, gente, eu pego esse baú. E já desço lá. Ou não? O foda é que eu não sei que dia é hoje. Eu já vou descer lá, na real. Vamos tentar fazer aquele negócio lá do oitavo andar. Cara, mas eu acho que a gente vai chegar ali por ali. Será que não? Peguei a chave do mezanino. Ah, não. Vamos ali em cima. Vai, ah, mano. Odeio indecisão. Só que às vezes, eu não sei o que vai ter na frente, né? Então... Mezanino 2, vamos lá. Tuca, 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 tuca. Cheguei, querida. Tô de volta, querida. Tem uma caveira aqui. Significa que eu vou morrer? Se eu errar? Algo assim? Oh, parece que tem tipo um fio de eletricidade daqui pra cá. Isso dá um pouco de medo, não dá não? Furim. Furim. Furim, furim. Furim, furim. Essa chave aqui não abre, né? Essa chave, essa porta aqui. Não ainda, pelo menos. Tá, vamos ver qual é que é desse trem aqui. Mano, o que eu preciso fazer nesse trem, velho? Esses aqui são iguais. Boa. Esses aqui são iguais. Boa. Esses aqui são iguais. Boa. Olha esse puzzle. Meu amigo, parecia aqueles marketing digital, tá ligado? Parecia que era incrível e foi uma bosta. Chave da percepção pertence ao hotel. Da recepção? Que pertenção teve? Quer dizer, não foi uma bosta, foi fácil, entendeu? Não tô falando que o puzzle foi ruim. Mas é porque ele parecia ser insano. E... de boa, né, mano? Tranquilo. Ai, como é que vai ser pra gente descer lá agora, véi? Quantos bichos vão aparecer no caminho? Porque a chave da recepção já parece ser mó tipo late game, mano. Vou puxar a consagrada já. Vai sair ninguém dessa porta aí, então. Pensando sangue no chão, não vai sair ninguém. É isso que tá me dizendo que não vai sair ninguém. Corre pro elevador! Como se não houvesse amanhã. Blum. Tamo safe. Tá tranquilo, tá de boa. Tamo bem. Caraca, mano, eu tô gostando muito, véi. Na moral. Na moralzinha. Bom dia, que dia. Então, rapaziada, vamos vir aqui, ó. 19/9/10. 19. O dia do mês, 19. 11/02. 11/02. Já tinha notado a datinha ali já. Ah, a porta que tá cheia de sangue. Acabei de falar dela. Cara, se eu tivesse trazido o cartão aquela hora, eu não tinha dado essa volta toda. Nossa, gente, pelo amor de Deus, na moral. Na moral mesmo. Eu vou quitar do jogo. Se acontecer isso aí de novo, eu vou quitar do jogo, mano. Na moral. Nunca mais jogo. Nunca mais abro, velho. Então vamos lá. Será que tinha algum quadro meu e eu não vi? Não sei. Não era esse? Ai, gente, isso aqui não é recepção, não. Onde é que é a chave da recepção? Onde é que eu uso a chave da recepção? Aqui? Não. Ué, onde é que é a recepção? Recepção, recepção. Nossa, sério, agora eu tô perdido, mano.
Onde fica a recepção? Mezanino. Tem uma porta muito importante pra gente abrir. Essa aqui não abre. Porta da recepção. Ele acabou de falar até, né? Ah, vou sair pela recepção. Vou dar um jeito de sair por lá. O problema é que a gente não sabe onde é que é a recepção, né, meu querido? Aí... a situação fica um pouquinho mais delicada. Tá, pera aí. Vamos tentar ali pelo... vou tentar usar a partitura. Eu tô com a partitura? Eu guardei a partitura. Eu guardei a partitura. Ah, não, não, não. Mas aqui tem um baú. Tá de boa. Tinha esquecido. Vamos lá, vai. A gente não tá em live, mano. Eu tô em vídeo aqui, tendo que pensar tudo daqui, ó. Tá sendo tudo aqui, mano. Então, assim, aqui não tem muita coisa, tá ligado? Então, não é um desconto. Tá, não é isso. Cadê? Cadê a meleca da partitura? Eu vou ter que dar uma exploradinha aqui. Ai, bicho. Cagaço. Ah, merda. Ah, se para aqui que tava a partitura. Olha, eu tinha um alquinho, ó. Isso aqui foi depois que eu tinha salvo, lembra? Eu salvei primeiro, depois eu vim nessa sala. E daí por isso que eu perdi algumas coisas, mano. Olha, esse aí também vai levantar. Achei que eles eram mortos. Mano, se apareceu o bicho aqui já de novo? É porque tem alguma coisa pra cá, né? Ai, tá cheio de bicho aqui, caraca. Ai, que da hora se fosse se eu matasse rapidão, né? Ah, tá. Até que foi de boa. Opa! O mestre estava certo, como sempre. Os ignorantes estão se matando sem motivos, mas eu não. Agora eu entendo tudo e não temo. Sei qual é o meu caminho, sei... ah, peraí, isso aqui eu já vi, né? Quero proteger a menina. Hã? Não, não. Sei qual é o meu caminho e sei que acaba aqui. Eu não posso descer, não posso ir até lá. Estou em paz. Sei que sou o último da minha época, naturalmente, como deveria ser. Espero que os próximos continuem nosso trabalho. O ciclo deve terminar com Davi e seu filho ficará para proteger a menina. Por isso encerro o meu caminho aqui, eu não tenho medo. Essa é a grande promessa do mestre e o mestre não erra. Ao princípio do livre-arbítrio, Anacleto. Ô, Anacleto, como eu queria que você me desse a senha desse... desse bagulhinho aqui, hein? É, pessoal, eu passei por todo o caminho ali que... só pra... eu ainda tô procurando a partitura, mano. E eu acho que ela é um item, assim, que vai... não vai pro inventário, sabe? Ou eu não tô enxergando ela, realmente, ela sumiu pra mim. Ah, ela não existe no meu campo de vista. Então, o que eu vou fazer? A recepção, você recepciona onde? No primeiro andar, certo? Então vamos lá pro primeiro andar, que deve ser por lá. Daí a gente tem que tomar muito cuidado, porque provavelmente vai ter uns bichos sinistros. Muito cuidado. Mas eu realmente pensava que a partitura fosse necessária, mano. Não sei se bugou. Ele não tá no inventário, não tá lá. Eu não achei em nenhum lugar. Refiz todo o trajeto ali que a gente fez. Talvez olhando o vídeo eu descubra, mas... mano, tem barulho de bicho, ó. Ai, meu Deus. Ah, tá. Aquele bicho ali, menos mal. Esse elevador você me assusta, mano. Caraca, o bicho é um monstro. Foi. Literalmente, né? Então tá, eu ainda estou com fome. Bom, a recepção deve ser ali embaixo, né? Vamos pensar um pouquinho. E... quer mostrar algo, filha? Porque fazia tempo que você não fazia isso, hein? Isso aqui é quase que um aviso de que você está indo no caminho certo. Bora pensar nisso? Ó, mira, ó, mira, ó, mira. Como é que vai? Tomou. Ah, foi na cabeça dele. Aquele outro ali deve levantar também. Caraca, mas tem bicho, hein? Aumentando o número. Daqui a pouquinho as munições não aguentam mais.
O ruim de quando eu começo a ficar assim com fome, começo a ficar em situações meio complicadas. Eu tô gravando há 5 horas, meu Deus, velho, eu tenho que parar. Vai faltar HD, mano. Vai faltar HD. O problema disso é porque algumas vezes eu começo a boiar o jogo. Tipo, agora eu tava boiando pra lá e pra cá, olhando os detalhezinhos do jogo, sabe? E daí vai contar aqui, tipo, 200 mil horas. Até que não, velho. Mas, bom, é isso. Pensei que fosse contar muito mais hora. 6 horinhas, estamos bem avançados no jogo, eu diria. Vamos em busca da recepção. A recepção deve ser o lado oposto da escada. Cara, eu diria que a recepção seja, tipo, por aqui, mano. Yes! Yes! Só pensar um pouquinho de melhor. Ih, cutscene. Lá vem boss, lá vem bicho, lá vem monstro. Ih, por que fechou a porta? Da minha shotgun. Eu só me sinto seguro com a shotgun. Calma aí, eu tenho uma munição de Magnum só, né? Você não tem escolha. Ih, tenho sim, hein? Boatos que eu tenho sim, hein? Que isso? MP3 player, reprodutor de música. Caraca, tem um bolsão aqui. Guardar isso. Tomara que não me peçam de novo. Do nada. Cara, se o jogo tá me dando baú, será que é porque a coisa vai ficar feia? Eu vou pegar uma vidinha normal, que eu acho que apertando E, ele cura. Só isso, só isso, só isso. Fechou, fechou, valeu. Munição de shotgun. Ah lá. Ah lá. Que isso, mano? Parecia um bonequinho com as pernonas aí pra cima, olhando rápido. Só eu olhei isso, meu Deus. Não tem problema. Talvez, quem sabe, né? Abri as portas tudo pra gente ter pra onde correr, né? Roger Leitão, médico. RL, Paiva, comandante de operações especiais. Ricardo Lima, cientista e físico, riscado. Rosiane Lacerda, engenheira e arquiteta, riscada. Rosângela Amaral Lins, autônoma, riscada. Rafaela Littenberg, nutricionista, riscada. Rafael Lopes, mecânico, riscado. Anderson Robson T. O Anderson tá vivo. Ramon Leifer, estilista, riscado. Rita Luz, psiquiatra? Não sei, talvez. Ivaldo, riscado. Tá todo mundo riscado, mano. Jornalista nato, ganhei uma conquista. Será que é porque eu peguei todos os papéis do jogo? Será que estamos acabando? Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Talvez se não, você não tem escolha aqui, deve ser pra, tipo, a gente não consegue fugir, tá ligado? Tem um papelzinho, ó, um negocinho. Provavelmente a gente vai conseguir andar pra lá sim. Só usar a câmera. Tô só observando. Calma aí, calma aí. Vamos lá, ativar a câmera olhando pra cá pra ver se tem alguma coisa aí. Pra cá não tem nada. Pra cá tem passagem. Pode tirar já! Ah, não pode não, na real. Agora pode. Tava tentando tirar e não tava indo, gente. Não pode abrir nem daqui pra lá. Meu itemzinho no chão. Tem um negocinho ali de melhoria, mano. Nossa, eu tô nervoso, hein, cara. Andar por aqui me deixa tenso. Aqui deve ter algum item muito chave mesmo. E se for uma chave? Daí ele vai ser mais chave ainda, né? E se ele tiver de Oakley? Aí ele vai ser muito mais chave, mano. Nossa, que horrível. Desculpa, gente. 3. N, ômega, Y. Parece que a gente abriu um assim. N, ômega, Y. Não é N, ômega e Y, mas assim. Circuito eletrônico? A gente vai poder usar no quarto andar, mas pra quê? Sinceramente. Administração. É agora, malandro! Olha lá, a mulher tá ligando já. Vamos atender. Ai, meu Deus do céu. Pera aí que eu tenho que usar minha câmera. Pera aí, deixa eu pegar isso aqui, caso apareça um bicho na cutscene, sei lá. Vai aqui. Não seja de São Paulo! Alô, Roberto? Chega, Stephanie! Eu cansei de ouvir você! Chega! Então desliga! Entendeu? Duvidei. Eu posso explicar.
Não, você me ferrou. Você sabia sobre aquele monstro do piano e nem me falou porra nenhuma. Roberto, eu tava tentando... O quê? Tentando o quê, Stephanie? Porque agora tudo que parece é que você tá tentando me matar. Ô, Roberto, okay, tá. Olha, eu entendo que você tá nervoso, mas por favor, me escuta. É um segundo. Me desculpa, tá? Tem um curativo na minha frente. Estátua, o quanto pude. Mas assim que eu ouvi o piano, eu tive que fugir. Eu achei que ela não estaria mais aqui. Senão eu nunca teria te pedido pra me encontrar lá. Eu sei que nada disso faz sentido pra você agora, mas eu preciso que você entenda uma coisa. Se quisermos sair daqui vivos, precisamos trabalhar juntos. Ah, você sabe. Trabalhar com você e sair daqui vivo não parece se dar muito bem juntos. Roberto, você não tem escolha. Não existe nenhuma saída pelos andares principais. Os outros sobreviventes fecharam todas as entradas e saídas do hotel. Todas elas. Ah, sério? Isso é algum tipo de piada? Como eu posso confiar em você depois de tudo que você me fez passar? Aí, se você quer arriscar a sua vida procurando pelo hotel uma saída que não existe, fica à vontade. Acho que não, né? Agora me escuta. Tem um grande laboratório embaixo do hotel. E só tem uma forma de chegar até lá. Embaixo da estátua do oitavo andar, tem uma passagem que leva para um elevador. Para acessar essa passagem, você tem que entrar na sala de administração e abrir o cofre perto da escrivaninha. Agora ela começou a falar perto do microfone. Isso é muito importante. A menina precisa da sua ajuda. Ai, caralho! Deixa eu pegar esse curativo aqui. Mano, alguém deu um tiro nesse bicho. Ou tacou ele aqui. Esse lugar esconde mais segredos do que eu podia imaginar. Um laboratório subterrâneo? Que tipo de experiências são feitas em um lugar desses? Essa sagrada trilha é mais do que só uma religião. Esses monstros talvez seja a origem de tudo isso. Devo encontrar mais respostas lá. Cara, a dublagem dessa mulher é muito boa. Eu queria dizer mesmo. Pô, esse bicho aqui estourou a porta, né? Bom dia! Tu se ferrou, hein, bichinho? Na moral... Eu queria ver aquele papelinho, peraí. Só quero ver um negocinho aqui, lista sobre eventos. Tem a Stephanie? Não, não tem. Sabia. Ele não vai morrer, né? A gente tem só que fugir, né? Vem andando pra mim não, que eu fico pistola contigo. Elevador. Não! Não! Ele tá correndo! Eu errei o tiro. Ai, cadê o elevador? Cadê o elevador, gente? Gente, corre! O bicho para de correr do nada, me dá uma aflição gigante. Oitavo andar e vou eu. É. Caraca, mas cadê o elevador? Gente, acabou aqui. Isso, passou um mosquito. Ah, é da música. Valeu, meu consagrado, tudo bem? É pra eu te derrotar, sim. Pô, ele sentou, né? Cara, eu tô andando em círculo. Eu acho que é pra cá, mano. Não! Burro! Caraca, que merda! Senta aí de novo, vai. Sentou, sentou. Gastei umas balinhas à toa, né? Gastei, né? Ah. Eu sou burro, rapaziada. Eu sou realmente problemático com algumas coisas. A escada tá tampada ainda. Pra lá também não dá pra ir. E agora? Por aqui não é o caminho que eu quero ir. Nossa, quanto bicho vai ter nessa área, mano. Ó, tô ouvindo os barulhos, tô ouvindo os barulhos. Ai, caraca. Nossa, que aflição absurda. Sai, sai, sai de mim, sai de mim. Essa porra tinha que quebrar logo. Eu tô sem a chave. Meu Deus, e agora? E
E agora? Também foi com esse dedão duro seu. Ah, esse aqui é pra arrumar o do quarto andar. Escada, né? De boa, mano. Tem escadinha, pelo amor de Deus. Meu Deus, o bicho vai contar caminho, eu acho. Não! Ele não morreu! Não! Bicho do demônio! Vai, vai, vai! Pega essa câmera, mexe na sua cara logo! Meu Deus, cadê a guria? Ô, guria, acende a luz aí! Ih, agora ferrou. Agora a guria me levou lá pro além. Apagou demais a luz já, faz tempo já, hein? Passou? Passou. Tamo na paz agora, mano. Por isso que a gente tem que arrumar o do quarto andar, entendeu? Agora tudo fez sentido, não fez não? Eu acho que lá já tá até tirado, já tá de boa. De boa, mano. Bem mais tranquilo do que eu pensei, tá louco? Foi easy. Easy peasy. Gastamos umas balas boas, hein? Pra lá. Começa assim. Gente, esse aqui é bem mais difícil. Ixi. Esse aqui tem que fazer um círculo. Ave Maria. É assim mesmo? Bom, tamo indo, confia. Até que tá fácil, vai. Vamos combinar que tá de boa? Todo mundo concorda comigo? Gente, como é que faz isso aqui? Ah, tá. Ai, vai ficar tão bonito esse aqui, mano. Vai virar uma obra de arte. Olha só como é que vai ficar bonitão. Se liga só. Não, mas se liga na obra de arte que eu vou fazer aqui, mano. Ai, eu virei um. Não vai funcionar. Quando eu apertar o botão, vai levar lá pra Nárnia. Tem uns fios descendo aí. Ai, que bom que eu arrumei, né, velho? Oh, muito técnico. Eu sei como matar PC, mano. Eu consigo fazer essas paradas doidas, hein? Então agora, o que eu tenho que fazer mesmo? Eu não lembro mais. Chave da administração do oitavo andar, claro. Olha, se tinha mais alguma coisa pra fazer, mano. Tem uns cofres ali que eu não abri. Na verdade tem um monte de coisa que tá deixando pra trás. Só que assim, a gente vai prosseguindo achando que em algum momento vai achar o bagulho, né? Que é pra ser usado. Se eu zerar o jogo eu vou falar Acho que não deu. 25 horas 16 já de vida. Fome. Ainda bem que eu já matei os bichos tudo que tava aqui, né? Ia ter um monte de bicho aqui, né? Cara, cadê a senha dessa merda desse cofre, desse maldito cofre aqui, ó? Queria muito descobrir. Será que a senha tá bem aqui na minha cara? Eu não tô vendo. Se ela tiver escrita bem aqui dentro. O que tem aqui dentro quando eu uso a câmera? Uim! Nada. Às vezes esses mais óbvios assim são os que pegam a gente. Então, na teoria aqui tem um bagulho secreto, né? Ah, eu não sabia que dava pra subir aqui, rapaz. Ah, sim, eu ainda tô procurando um tal código. Eu podia estar tentando achar a passagem secreta? Podia. Tô procurando? Não tô. Inclusive, melhorias. Como é que tá aqui a nossa situação? 3 pontos só. Que horrível. Lista sobre eventos, bilhete da Stephanie. Não tem nada, mano. Tá, ah, vamos usar logo a chave ali, vai. Tô enrolando aqui. Não é de propósito, é porque às vezes eu boio um pouco mesmo. Acontece, vocês estão ligados, né? Vocês também devem fazer muito isso aí. Caraca.
Caraca, um lugar irado. Ó, o tiazinho tá se abraçando. Eita. Tem sexo, né? Não, hein? Estátua do profeta Christopher. A estátua segura um cálice que o profeta usava em sua pregação. Um lindo vitral. Uma data bem peculiar. 18 de novembro de 2060. Isso aqui tem cheiro de... puzzle. Tem um cálice na sala de administração. Achei bem bonito. Coloquei aqui uma moeda antiga que achei. Um cálice na sala de administração, que é quem a gente tá. Fotografei essa caixa que tem uma tranca especial. O que será que tem dentro? Essas merda dessas trancas especial, que ódio. Ah, tá aqui dentro. Ah, não. Achei alguns desenhos antigos e sempre encontro esse símbolo. Sim, eu já achei vários desenhos no chão. Acho que nem todos acreditavam fielmente no profeta. Os portões foram abertos e isso ele não previu. Cato, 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 cato. Achei escritos estranhos em alguns lugares. Quod liberum abririum a principle. É latim. Gente, esses códigos aí tá ficando mais sinistro. Não tá, não? Eita, calma, não me assusta. Pega a munição! Pega! Aí. Eita, quando vejo um montão de trem assim, eu acho que... trem. Eu tenho mania de chamar as coisas de trem. É mineiro que faz isso, né? Brasília, o pessoal também fazia muito isso, mano. Mas é porque muita gente de Minas vai pra Brasília, né? Pertinho. Salvar o jogo? Nossa, nunca me senti tão bem. Vou só olhar aqui as coisas antes. Temos um no código. Um no codiguito. Um esparadrapito. Caramba, mano. Mas haja foto, haja... Nossa, é muita coisa pra olhar, gente. Meu amigo. Olha isso. Ai, não dá. Pode libere um... Principle. 6. Tem um 6 aqui. Ai, agora ficou bom mesmo de ler. Nossa, ficou perfeito. Aí. Essa foto aqui é o 6. Dá pra dar zoom, se quiser. E voltar. Umas imagens bizarras. Cara, é muito estranho aquele cara me olhando lá fora, velho. Na moral. Parece que são câmeras de pontos importantes do jogo. Não sei até que pontos é true, mas... Memento Mori. Bom, então, né? Eu ainda tô meio perdido, na real. Vou salvar aqui só pra dar um grau, mas aí assim que eu fizer qualquer outra coisa aqui, eu salvo de novo. 6 horas 35 e vamos seguindo com fome. Bora que eu tô com fome. Cara, eu tô esquecendo o mais importante, né, mano? Como é que é essa sala aqui? No outro lado da vida... Ali, tem uma marquinha de mão, ó. É uma marquinha de mão ali. Quando eu chegar perto, vai virar o quê? O quê? O quê? O quê? O quê? Ué! Ah! 35, 6, 30. 35, 5, 30. Isso, eu gosto de puzzle assim, mano. Faço engrenagem pequena. Ah, é uma engrenagem isso aqui. Pro cubo de enigmas. Fibonacci. 01, 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21, 34, 5, 5. E também tem uma... Eita, dinheiro. Acho que preciso colocar isso naquele piano. As notinhas de real do jogo, mano. Que da hora. Ai, cara. Sempre que eu lembro que esse jogo aqui é BR, é muito da hora. Bom, então, a gente pegou, então. Ó, cadê a escrita lá de novo? Ó,
Partitura, partitura, eu li pintura. Partitura, então a gente pegou a partitura. A gente não tinha visto uma outra partitura, mano. Eu me confundi por causa disso, velho. Que merda. Que burro. Fiquei 3 horas procurando uma tal partitura. Que eu jurei ter visto uma tal partitura. Que ódio, mano. Sério, eu tô pistolaço agora. Um lindo vitral com uma data bem peculiar. 18/9. Satan segura um cálice que o profeta usava em sua pregação. Qual é que é desse estranho aí? Aqui, ó. Cadê? Não tem um baú nesse lugar? Ai, que merda, hein? Ah, mano, eu joguei esse pra lá fora, na moral. Cadê? Cartar. Mandei fora, mano. Cadê a moedinha? Engrenagem pequena, pode ser combinada. Ah, tá, é pra eu colocar o cálice aqui. Nossa, que burro. Joguei o esparadrapo à toa fora. Eu tenho que pegar aquele bagulho ali. Alguém vai aparecer aí pra me dar um oi? Não? Muito que bom. Ô, mano, me arruma esse cálicezão aí. Opa! Era isso mesmo. Caramba, que física da hora. O bagulho sai quicando. Bom, aqui dali era no dia 18, né? Que ela falou. Dia 18, sei lá das quantas. O dia 18 tem a senha 7682. 7682. 7682. Ah, que merda! Eu jurava que ia ser isso. 2060. Olha lá, ó. 18 realmente tem uma data ali. 1809. 18... 2060-09, 1809. 2060. Ai, que merda, mano. Pra que é aquele código? 1809. Vamos pegar esse aqui, vai. Cálice, cálice! Você me deixa louco. Tá, parei. Desculpa, mano. Voltei. Tá, o que eu faço com isso, pelo amor de Deus? Desceu um bagulhinho aqui, nada a ver. Não, esse aqui é pra combinar cubo lá. Ai, ai, ai. Então, minha senhora, me diga mais um pouquinho sobre. Satan segura um cálice que o profeta usava em sua pregação. Um lindo, lindo vitral com uma data bem peculiar, 18/9/2060. Tem um cálice na sala da administração, achei bem bonito. Coloquei uma moeda antiga que achei. Fotografei essa caixa que tem uma tranca especial. O que será que tem dentro? Peraí, essa caixa tá aqui, mano. Essa caixa tá bem aqui. Tá bem aqui! Meu Deus, velho. Ai, desculpa, gente. Só que eu preciso de um baú. Tem algum baú aqui perto que eu não tô lembrado que tenha? Mas tem. Temos as notas pra tocar. Temos coisas a fazer. Vai dar isso aqui. Ó, a tecla. Aqui a gente vai fazer o quê? Eu já esqueci já, mano. Caraca, velho, deu branco, deu branco. Nossa, deu muito branco mesmo. Calma, calma. Cadê o cubo? Cara, tá parecendo que eu perdi uns itens, velho. Cadê meu cubo? Ah, tá aqui. Tá aqui, então. Achei. Passou, mano. Eu ia ficar histérico já. Tá lá, temos todas as peças rodando. Caramba, mas parecia que a gente não tinha nada, agora a gente tem tudo. A gente é muito badass. Essa média aqui fica aqui, não cabe. Aqui fica aqui, ó. Yeah, man! Subimos aqui dali até o topo, agora esse aqui... Não,
é pra subir, não descer. Oh, shit. Eu só posso mexer nessas três aqui. Ah, é só três que eu posso mexer, tá? Essa aqui não cabe ali. Essa aqui não cabe aqui. Essa aqui não gira, essa aqui não? Tá girando? Mano, mas como é que eu vou fazer isso? Ah, esse aqui foi izão. Ó, esse aqui tá osso. Pera aí. Aquela dali não alcança lá. Essa grandona aqui, ela cabe em algum outro lugar? Aham, cabe sim, senhor. Moleza, moleza. Agora... Esse aqui tá complicado, né? Esse aqui tá bem complicado, só um bagulhinho mexe. Difícil assim. Mas aqui não cabe em nenhum desses lugares. O grandão cabe ali, mas ainda assim não empurra lá. Aí, ó. Ele falta bem pouquinho pra empurrar aqui dali, mas não vai. Eu não consigo, mano. Só tem esse jeito de mexer nisso? Não tem outra bolinha, não? Tá faltando, velho. Não. Sou tão burro assim. Sim, não responda, por favor. Cara, o médio é o único que encosta. Tem que ser o médio aqui. Era tão fácil, nossa. Acho que em nenhum momento eu tentei usar o grandão lá em cima, né? Caraca, velho. Peça de metal. Finalmente. Mais uma pecinha pra gente engatilhar ali. Yes. Bom, agora com 4, tem um bocado de lugar que a gente pode acessar. Né? Um deles era... Primeiro andar. Se a gente descer lá no primeiro andar. E lá na biblioteca. Sim, eu tô ligado. Isso é secundário, tá? Mas assim... Se a gente for lá na biblioteca rapidão, eu já pego aquele item lá. Tá ligado? Na verdade, tinha um monte de lugar, né? Que tinha... Que tava chaveado, mas era com 4 bagulho. Só não lembro deles agora. O triste é isso, né? Você vai passando os lugares e não lembra. Não tem mapa também pra ir marcando. Mas eu acho legal esse estilo de mapa. É só você chegar no corredor, olhar bem pra ele. Será que o bicho saiu de lá? Tomara, mano. Se ele estiver aqui, eu vou subir, velho. Eu não vou enfrentar ele, não. Se tiver bicho aqui, eu vou embora. Aqui, ó. Não abra. A gente não entrou aqui. O bicho saiu daqui. O tempo todo ela esteve observando. O hotel tem câmeras em todos os lugares. Todos. Verdade. Caramba. Como é que eu não pensei nisso? Ah, que bagulho é esse, velho? Nossa, aqui é um daqueles lugares que tem várias coisas.
Que louco, hein? Pô. Não dá pra pegar. Tem um monte de coisa aqui que não dá pra pegar nada, né? Vou dar uma checada aqui rapidinho. Pegar uma muniçãozinha. Pega! Mais munição. Cocôzinho de cabrito. Jornal dentro da mente. Tá, dá pra gerar os bagulhinhos. Dá pra girar os negocinhos, mas é isso aí. Ah, isso aí deve ser pra algum outro momento, né? Deve abrir isso daqui. Tomara que não tenha bicho! É... Porque senão eu vou me ferrar. Ô, droga, deixa eu falar, né? Caraca, mano! Nossa, aquele ali sofreu, velho. Foi só uma. Ele já devia ter tomado aquele tiro de shotgun, né? Ai, meu Deus, tem mais um aqui. Vira o peito pra mim! Ai, tem mais um aqui. Ainda bem que eu não fui, hein? Ainda bem que eu demorei pra matar esse primeiro aí também. Já abri tudo aqui já, não já? Opa, abri nada. Ou abri, não tinha espaço. Chegamos na biblioteca, toda essa volta, todo esse rolê pra chegar nela. A consagrada. Meu Deus, mano, tira essa câmera da cara, vai assim mesmo. XAWI 3. XW. A. W. E, tipo, um, não um 3, é tipo um W, sei lá, mano. Ah, tem que ficar na... Ai, gente, munição de Magnum. 3, valeu a pena demais ter vindo. Coisa secundária, né? Mas, assim, ajuda a gente. Gostei. Vou aproveitar e vou dar uma guardada em alguns itens, tipo... Essa munição de Magnum eu acho que nem precisa guardar, né, na real. É só a gente... meio que recarregar a arma. É isso? Acho que sim. Deixa eu ver. Yes. Show. Então, beleza. Mandar o savezão. Aqui não tem lugar de save? Achei que tinha. Nossa, eu tinha na cabeça que aqui tinha. Do nada. Eu olhei ali e vi que tinha um negocinho pra abrir. Já dá pra jogar fora se a gente quiser o cubinho. Deixa eu guardar o cubinho. A gente zerou o cubinho, mano. Yeah! Então, fechou. Vamos voltar lá. Então, mandei lá pro oitavo andar de cara. Porque daí a gente já pode chegar usando aquela senha lá. Aquela senha não, usando a chave. Meu Deus, o que eu tô falando, mano? Já não tô passando muito bem. Eu preciso de descanso. Ah, vou aproveitar e salvar o jogo, mano. Se eu mandar um só pra cima aqui, não dá. Tem que realmente ir descendo. Boa. Ainda bem que é um toque só, né? E já salvou. Opa, esse aqui eu já abri? Já. X, A, W e outro A bizarro. X, A, W e um A bizarro. Tava tudo feito já, cagada, mano. Um código? ? 1809? Mas não faz sentido, são três dígitos. Ai, ai, ai. Fotografei uma caixa que tem uma tranca especial. O que será que tem dentro? Achei alguns desenhos antigos, sempre encontro esse símbolo. 4444. Será que é só 4? A senha? Achei uns escritos estranhos em alguns lugares. É latim. Tu, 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 tu.
18 de 9 de 2060. Ué, gente? Agora me complicaste muito. Não faz o menor sentido pra mim esse código aí. Code liberum arbitrium a principle. Vai liberar um princípio, tem o número 6. Eu tenho que achar mais desses com outros números? Número 6 nesse? Ah, daí o outro aqui tem escrito, só que daí tem um 4, né? Achei escritos estranhos em alguns lugares. Aqui já é 4444444444. Será que a senha é estranha aqui? Só 444? Nossa, mas se for, eu vou ficar tão feliz, mano. Na moral. Na moral. Não. Fotografia antiga. Esse lugar tá aqui. Ah, esse lugar aqui é aquele bizarro, que tem um chão bizarro. Daí tem o número 6 nele. Aqui tem aquele lugar bizarro? Aqui não tem aquele lugar bizarro. Ah, cara, ainda falta a gente ativar lá o piano. A gente tá tentando quebrar um enigma sem ter feito ele completo. Ih, eu já tava ouvindo esse bicho já. Os inimigos normais eu achei bem legal, tá? Bem bacana esses bichinhos. Não é tão fácil matar, porque requer um tempinho ali pra tirar. O bicho dá um desespero quando vem pra cima de ti. Mas ele é tranquilo, assim, não é super roubado, sabe? Eu gostei. Quê? Ai, meu Deus. Ué, por que não vai? Mano, será que a gente vai ter que ler aquela partitura? 011-23-58-1321-3455. Não tem como lembrar disso, mano. 011-23-58-1321-3455. Gente, vamos tirar uma fotinha, vamos? Só pra ver um negócio. Ah, de novo eu fiz vídeo. Caraca, mano, parece um velho mexendo com essas coisas, velho. Na moral. 0. 1. 1, 2. 3, 5. Pera aí. 3, 5, 8, 13. Ué, mas gente, mas não tem 13. Como é que funciona isso aqui? Pera aí. Piano. Nessa partitura tem uns 10... Gente, eu não sei ler partitura, velho. Isso aqui é foda. G, C, G, C, G. F, D, G, C, G. C, G, F, D. Ah, meus amigos. Ai, vamos aprender a tocar piano agora. Ah, só que me faltava, né, mano? Na moral, não faço ideia de como é que eu vou fazer isso aqui. Cara, não faz o menor sentido, velho. Ler essa partitura aqui é algo totalmente bônus do jogo, porque, sinceramente, as pessoas dormiam aqui, devem ter sido dias difíceis, a situação é extremamente precária. Meu brother, eu quero saber como é que se toca um piano, você não tá entendendo. Olha só, mano, como é que eu vou saber tocar piano? Ler esse troço! Tem os numerozinhos ali em cima, que não bate com o do teclado. Daí tem os... Mano, isso aqui não dá. Não é isso aqui que tem que fazer. Com certeza não é. Será que eu tenho que achar onde tem escrito aqueles lugares de Liberen, Low, do Sonison Flame, Son Flings, Flingles? Gente, eu tinha esquecido desse bagulho! É, mas não adiantou nada, né? Eu vou misturar com esse negócio. É só um negocinho de leão que tem aí. Ah, eu não tinha visto isso aqui. Olha só. Quebra-cabeças são bem parecidos.
Sim, são bem parecidos, mas deixa eu chegar ali. Não dá. O que, que será que quer dizer isso aqui, hein? É aquele mesmo quebra-cabeça que a gente já fez, mas tem alguma ligação com alguma coisa, será? Acho que esses lugares que ela tem câmera são lugares que tem chaves dessa daqui, que são importantes, ó. São aquelas que eu não consegui abrir. X, I, P e A. X, I, P e A. Só coisa secundária, será? Moeda de ferro. Só tem como olhar pra moeda de ferro. Que merda. Tem nada de importante aqui. Tô muito travado, mano. Eu não tentei isso aqui. Tem 15 números aqui. E esses que são tipo 13 e tal, talvez seja isso. Vamos ver. 0, 1, 2, 3, 5, 8. Aí depois vem, ó, 13. A gente volta pro 1, 13. Daí vai dar o número certinho, pelo que eu contei aqui. 21. 34. 55. Era bem mais fácil que eu pensava. Era bem mais fácil que eu pensava. Eu não consegui raciocinar. Nossa, mano. Caraca, velho. Eu perdi meu chinelo. Eu sono, rapaziada. Eu só raciocinei quando eu olhei aqui os números, tá ligado? Aí eu vi, pera, tem números que são tipo 13, 55, mas deixa eu ver até onde vai. Eu vi aqui que até 15. Aí eu contei os números ali, eu falei, é isso então. Caraca, mano, eles aí que faltava, velho. Agora como é que eu volto pra lá? Nossa, nem tô acreditando, bicho, conseguimos. Tô feliz, mano, na moralzinha. Tô bem feliz, mano. Agora deixa eu ver como é que eu saio daqui. Pera lá. Por aqui. Eu já saí daqui 232 vezes, mas eu ainda não sei sair daqui, mano. Temos problemas? Temos fortes problemas. Tem um bagulho que eu sempre preciso. E não tá na minha mão. Acho que é a chave de metal aqui, que eu quero testar ela em alguns lugares. Não sei se eu já usei em tudo, né? Quando aparece ali pra descartar, eu não sei bem se é porque... já usamos em tudo? Ou se... na real que tem alguns lugarzinhos assim, secundários pra abrir, sabe? Talvez outro dou de cara com umas grades aí que eu acho que ela abriria. Mas tá show então, chegamos o bagulho pra lá, finalmente. Passagem tá aberta. Cara, nem acredito, na moralzinha. Funcionou, mano, era só tocar o piano. Direito, né? Preferência, claro. Você? O que você quer de mim? Essa guriazinha com essa máscara, mano, passou outra vibe, velho. Não parece que ela tá pedindo ajuda. Parece que ela é muito estilo, mano. Precisamos de um cartão preto agora. Cartão preto. Caramba, foi difícil, hein? O jogo por si só é bem tranquilinho, cara. Às vezes que eu me ferrei, foi pensando que precisava fazer muita coisa, quando na real não precisava.
Em todas as vezes que eu me ferrei foi totalmente, tipo, besteira minha, assim. Era só seguir o que era pra fazer mesmo. O mais óbvio, sabe? Y, I, Y de cabeça pra baixo. E. Y, I, Y de cabeça pra baixo. Pi. Ah, faltou o E. Pi e... tá. Não sei porque que eu coloquei um I ali, velho. Pera aí. Volta aqui, mano. Aí. Cara, esse elevador aqui leva pra outro lugar, né? Aqui não tem como entrar. Ah, aqui era onde eu queria ir antes, mano. Olha lá. A cadeira do Game of Thrones. Igualzinho mesmo. É só checar aqui, né? Que eu não chequei antes. Nossa, que bizarro. Essa área aqui é toda ferrada, mano. Caramba. Sai! Sai da câmera! O complicado é que a gente tem um cartão, mas eu não sei o código, né? Aqui tem um código de tudo, mas aí depende do dia? Deve ser a mesma coisa. Ai, eu não peguei o dia. Será que o dia daqui de baixo vai estar marcando o mesmo dali? Acho que não, hein. É 19 do 9, vai. Acho que não vai ser o mesmo código, não. Esse aqui tem cara de ser o código para os cartõezinhos brancos, né? Sem correspondente ao dia do mês, é 9-11-02. Nossa, agora tá um barulho bizarro. Ixi, vixe, são 6 números. Peraí, então deve ter a ver com... Será que a gente tem um documento lá? Sem essa coluna central, 7º andar. Esse aqui é considerado que andar. 8º, né? 400-233. 400-233. Rapaz! Como é que funcionou? Ih, é só um... Ó. Levou pro lugar que a gente acabou de... Ai, mano, na moral. Vamos logo, véi. Quê? Quando a gente descer pro subsolo, não tem como mais voltar pro hotel. Ah, não. Ah, não. Vamos dar mais uma exploradinha aqui no hotel, vamos. Dá mais uma bizoiada, uma última vez. Só pra gente sair daqui com um pouco mais de confiança. Tudo bem, né? A gente não vai checar tudo, é óbvio. Tem muita coisa aqui pra se olhar. O ideal mesmo era a gente ter dado muito upgrade na câmera. Ah, vamos dar mais um. Porque quando a gente tá aqui, ó... Isso aqui vai mostrar muita coisa secundária pra gente, muita coisa importante que a gente tá deixando de ver, porque quase é muito difícil ficar usando ela naturalmente, né? Então tá. Vou ver se eu posso andar por andar, do primeiro, no terceiro, no quinto, sexto, sétimo e oitavo, tá? Vou fazer um check-up geral aqui.